Já Vamos lá. estamos aqui ao vivo. Queria agradecer a presença de todos vocês, todos que estão aqui assistindo, em nome do nosso presidente, do presidente do CBMA, doutor Gustavo Schmidt, em nome também do nosso querido Gustavo Demarque, que está aqui presente como palestrante, é nosso vice-presidente do setor elétrico. Então, obviamente, não sou só eu representante do CBMA nesse webinar, a gente também tem o presidente do setor elétrico aqui na nossa mesa de hoje. E queria, obviamente, agradecer a todos vocês que estão aqui presentes, todos vocês palestrantes. Muito obrigado pela presença de vocês. Sei que o tempo de vocês é muito caro, caro no sentido de valioso, né? Então, agradeço muito vocês terem dispensado compromissos profissionais, né? E, obviamente, tempo com família para estarem aqui dividindo o conhecimento tão técnico que vocês têm do setor elétrico. Então, gostaria de começar apresentando os nossos palestrantes. Fabiola Sena, doutora em engenharia elétrica, diretora de assuntos regulatórios da Startcraft, membro do conselho de administração da APINE e da Abragel, conselheira certificada pelo IBGC. Jerusa Magalhães, mestre em energia pelo IEE da USP, advogada sócia do Magalhães Reis e Zagato Advogados. Gustavo Demarque, vice-presidente do setor elétrico do Centro Brasileiro de Mediação e Arbitragem, nosso querido CBMA, consultor jurídico da FGV Energia, presidente da Comissão de Energia do Conselho Federal da OAB. Marco Delgado, engenheiro e doutor em planejamento energético, autor de obras na área da regulação econômica, atual conselheiro do CCEE. Alexandre Nogueira Ferreira, last but not least, né, Alexandre? Vice-presidente de Regulação e Relações Institucionais de Energia, da Energisa, conselheiro da Associação Brasileira dos Distribuidores de Energia Elétrica, ABRADE, e do Operador Nacional do Sistema ONS. Muito obrigado pela participação de vocês, mais uma vez por terem aceitado o nosso convite, e obviamente a aula de cavalheirismo nós não faltamos. Começaremos com a nossa querida Fabiola e na sequência, a doutora Jerusa. Muito obrigado pela presença. Fabiola, the stage is all yours. O palco é seu, fique à vontade. Obrigada, Daniel. Muito grata por esse convite e principalmente agradecer ao CBMA pela oportunidade de estar aqui com pessoas realmente brilhantes do setor. Vai ser, acho que, uma discussão muito interessante. Primeiro dizer que o painel chama-se Perspectivas para o Setor Energético, mas eu vou aqui me ater ao setor elétrico, que é, de fato, onde eu realmente tenho alguma fluência, né? E dizer que falar de perspectivas no final de 2020 é sempre muito apropriado, né? No final de cada ano, e principalmente desse ano 2020, que a gente teve uma agenda bem desafiadora, né? Primeiro, o próprio Covid-19, que trouxe diversos impactos para toda a cadeia do setor elétrico, então conseguimos aí vencer um esforço muito grande de todos os agentes, né, e principalmente dos agentes institucionais do setor, e também o próprio tema GSF, que é um tema já muito antigo, né, que vem se estendendo desde 2015, também conseguimos aí, estamos na reta final do desfecho desse tema. Então, falar de perspectivas nesse contexto de um ano muito desafiador é muito, muito importante. Então, o que eu queria trazer para vocês aqui, basicamente, é endereçar temas regulatórios, que é onde, de fato, também tem alguma fluência. Então, vou trazer aqui duas perspectivas, né, dois grandes vetores para a gente conversar, em termos de tendências. Então, a primeira tendência que eu vejo como realmente algo certo, né, é que a nossa matriz elétrica cada vez vai ser mais baseada em fontes chamadas novas renováveis, né? Então, aí a gente pode falar das eólicas, das solares centralizadas, solares descentralizadas, eventualmente biomassa e outras fontes incentivadas, até então ditas incentivadas. E o segundo vetor é o vetor da abertura de mercado. Esse também não vemos mais como voltar, né? É um caminho sem volta. Esses dois eixos, né, da matriz cada vez mais renovável e da abertura de mercado, a questão que a gente precisa olhar com mais cuidado é basicamente a trajetória e o ritmo que essas mudanças, esses dois vetores, vão impor à regulação, né? Então, vou falar um pouquinho desse primeiro eixo, desse primeiro vetor, que é a matriz cada vez mais baseada
dessas novas renováveis, né? E por que que, afinal, a matriz elétrica brasileira ela vem cada vez mais repleta desse tipo de fonte? Primeiro, pela própria competitividade dessas fontes, né? A gente tem aí presenciado tanto as eólicas quanto as solares, principalmente, uma redução expressiva no custo, tanto o CAPEX quanto o OPEX dessas fontes, né? Então, primeiro fator, competitividade, né? Segundo fator, as próprias decisões de investimento das companhias, né? Cada vez mais alinhadas com os chamados princípios ESG, né? De meio ambiente, social e de governança. Então, as empresas, elas estão cada vez mais querendo investir em fontes desse tipo, por alinhamento a princípios ESG. E também pela própria decisão de política energética, uma decisão do Estado brasileiro. Então, o que a gente observa é que, de fato, a nossa matriz vai contar cada vez mais com esse tipo de energia que a gente chama não controlável. Então, a intermitência dessas fontes, né, é algo que a gente vai ter que lidar. Hoje, a gente pode dizer que a nossa matriz ela é 83% renovável, né, sendo aí 65% hidrelétrica, 9% eólica, talvez até um pouquinho mais já, 8% biomassa e 1% solar. Só que se a gente analisar o nosso plano decenal de energia, ou seja, o que está por vir nos próximos 10 anos no setor, o que a gente vê é que 60% dessa nova capacidade que vai ser inserida é prevista vir dessas novas renováveis, né? Então, aí somam 44 gigawatts de fontes eólica, solar centralizado e solar descentralizado. Então, esse contexto desse tipo de fonte, né, cada vez mais na matriz, tem requerido diversos aprimoramentos regulatórios no Brasil, né? Alguns já estão em fase de implementação e outros aprimoramentos vão começar a ser discutidos logo. Então, eu queria colocar aqui alguns temas que a gente tem cuidado aí. O primeiro deles, que já está na porta, é o PLD horário, né? O preço de liquidação de diferenças que vai entrar em janeiro de 2021. Então, mês que vem, a gente vai ter aí uma maior granularidade da precificação dos recursos energéticos brasileiros, né? Então, isso vai permitir uma melhor sinalização econômica desses recursos no tempo, né? Essencial para valorar esses recursos de uma forma mais assertiva. Então, você consegue, por exemplo, enxergar que o recurso eólico ele costuma ser mais disponível ao final do dia e à noite, então o preço desse recurso ele tem que estar coerente com essa disponibilidade nesse momento do dia. Mesma coisa solar durante o dia, né? Hidrelétrica, quando tem reservatório, isso tem um ganho, né? Hidrelétrica ela tem aí um benefício do armazenamento que também precisa ser valorado. E nada melhor do que esse PLD horário para justamente proporcionar esse tipo de valoração. Outro ponto que a gente também tem observado e acredita que vai ganhar muito potencial com o próprio PLD horário é a resposta à demanda. À demanda, né? Então, os consumidores industriais, eles têm sensibilidade a esse mesmo PLD que valora de forma mais assertiva os recursos energéticos disponíveis, da mesma forma, a carga, a demanda, ela também pode recolher a sua carga e, com isso, se tornar um agente ativo, reagindo a preço, e isso só vai poder fazer sentido após a implementação desse PLD horário, né? E, principalmente, também com o fim dessa judicialização do GSF que eu comentei. Um pouquinho mais à frente, a gente vê que o próprio PLD horário ele hoje, a precificação de curto prazo, ela é feita por meio de modelos, né? Mas existe um projeto de lei que já prevê potencialmente a substituição desses modelos matemáticos, modelos super sofisticados que tem hoje implantados no Brasil, por um modelo de formação de preços por oferta, que seriam ofertas realizadas pelos próprios agentes. Esse é um tema que está apontado aí nesses projetos de lei que estão em tramitação no Congresso Nacional, o PL 232 e o 917, mas a gente acredita que essas discussões têm que ser iniciadas logo, né, porque são, de fato, modelos que realmente modificam muito a forma em que hoje a oferta é valorada. Então, isso aí precisa ser logo
colocado à mesa para discussão. Nesse mesmo contexto de uma matriz mais renovável, né, nominalmente essas usinas novas, renováveis, eólica, solar, biomassa, etc., o que a gente vê como também algo que é praticamente uma questão de tempo, né, a gente ainda não sabe exatamente quando, é o fim do subsídio na tarifa de uso para fontes incentivadas. Né? Isso já estava previsto nos projetos de lei 232 e 1917 e atualmente está contemplado aí na medida provisória 998, está aí no momento, não sabemos ainda se vai haver ou não recesso parlamentar, então, a depender, pode ser que aí o deadline dessa medida provisória seja em janeiro ou talvez em fevereiro. Então, esse é um tema que a gente está acompanhando também. É praticamente certo que esse fim de subsídio deve acontecer, né? E o que a gente gosta sempre de ressaltar aqui é que, claramente, dada essa comprovação da competitividade dessas fontes, dessas novas renováveis, realmente faz sentido o fim desses descontos, né? O que a gente sempre chama atenção é um cuidado que precisa ser tomado quando se cria qualquer tipo de subsídio incentivo, né? Todo subsídio incentivo, ele, ao ser criado, ele precisa ter uma data de fim, né? Então, não só o início, mas também a data de fim, né? E, principalmente, o que a gente chama aí de prestação de contas, transparência, de forma que esse agente, vamos dizer, o agente financiador, no sentido de o agente pagador, né, ele deve saber que é ele quem está pagando esse subsídio e o quanto ele está pagando e para quem ele está pagando esse subsídio. Né. A gente tem aí uma preocupação com essa transição, né, de quando exatamente vai acontecer esse fim desses subsídios, visto que lá atrás não foi, quando desenhou-se, não tinha aí o subsídio, quando foi criado, de redução das tarifas de uso, não houve aí uma definição do fim. Então, agora a gente está com esses instrumentos, aí, seja os projetos de lei, seja a medida provisória, estabelecendo esse fim, né? E claro que essa transição aí, ela precisa ser muito bem cuidada, porque especificamente esse tema vai exigir aí da agência reguladora um esforço adicional para cumprir alguns prazos regulatórios para emissão das outorgas que vão ficar aí nesse meio termo, né? Nessa transição. Né? E outro ponto que vale a pena aí destacar é que esses projetos de lei que eu comentei, eles trazem aí uma estrutura que concatena esse fim dos subsídios com a valoração dos atributos nos leilões futuros, né, especialmente no contexto da separação lá, energia, que eu vou falar daqui a pouco. Então, assim, valorar os atributos dessas fontes, na hora que você retira o subsídio, você valorar os atributos, por exemplo, de proximidade ao centro de carga, despachabilidade, benefícios socioambientais, dentre outros, é extremamente importante para que você possa fazer aí uma transição a mais correta possível. Existem outros pontos também que precisam ser cuidados aí com a inserção de mais novas renováveis, por exemplo, a regulamentação do que a gente chama de constrain-off para diversos tipos de fonte. Atualmente a gente só tem constrain-off regulamentado para as termoelétricas, remuneração de serviços ancilares, regulamentação de usinas híbridas, enfim, a gente tem aí um cardápio bem completo de temas que são puxados por esse primeiro eixo que eu comentei. Agora, então, para o segundo eixo da abertura de mercado, esse vetor é muito importante porque a figura do consumidor livre foi criada no Brasil em 1998, né? E nós ficamos praticamente 20 anos navegando ali no limite de 3 megawatts. Então, para você ser um consumidor livre, para você optar pelo seu fornecedor de energia, o seu supridor de energia, você tinha que ter, no mínimo, 3 megawatts. E somente agora, em 2018, que foi inaugurada aí a abertura, né, a flexibilização desse limite de 3 mega. Então, só para vocês terem uma ideia, hoje nós estamos aí, por meio de duas portarias ministeriais, a 514 e a 465, a gente tem experienciado a redução desses 3 mega. Então, hoje, como estamos aí em termos de cronograma, a partir de janeiro de 2021, mês que vem, portanto,
teremos esse limite reduzido para 1,5 megawatt, janeiro de 2022, 1 mega, e janeiro de 2023, 500 quilowatts, ou meio mega. Essa abertura de mercado é uma realidade por esses elementos que eu comentei com vocês, né? Mas esses mesmos projetos de lei que eu comentei, 232 e 1917, eles estabelecem aí um cronograma de abertura ainda mais ousado, né? Que pretende atingir até mesmo o consumidor de baixa tensão. E até mesmo por isso, se vocês forem procurar aí na mídia, esses dois projetos de lei são muitas vezes chamados de projetos de lei da portabilidade, justamente porque pretende aí reduzir esses limites para ser um consumidor livre, ou seja, para optar pelo seu supridor de energia, ainda mais baixos aí até o consumidor de baixa tensão, caso nosso aqui, né? Então, da mesma forma que o primeiro eixo que eu comentei com vocês requer alguns aprimoramentos regulatórios para ter completo êxito, né? A abertura de mercado é a mesma coisa, né? E a abertura de mercado, eu diria até, precisa de mais cuidado, porque uma abertura de mercado extremamente acelerada, ela pode vir a comprometer a adequação de suprimento, que nada mais é do que a confiabilidade do sistema ao consumidor, né? Então, a gente sempre comenta aqui de novo, né? Transição, cuidado com essa transição, com o ritmo, né? A trajetória a gente sabe que é pró-abertura de mercado, mas realmente o ritmo e a transição precisa ser muito bem cuidado. E nesse contexto aí da abertura de mercado, o aprimoramento que a gente vê como essencial é o que vem sendo chamado no setor de regulamentação da separação lastro-energia, né? Qual o grande benefício dessa separação lastro-energia? É justamente permitir que a abertura do mercado possa ocorrer de forma sustentável, né? Como fazer isso, né? Fazendo com que esses custos da adequação de suprimento, ou seja, os custos de fato para garantir que todos os consumidores tenham energia em suas casas, né, sejam de fato pagos por todos os consumidores, tanto os consumidores regulados, cativos, quanto os consumidores livres. Então, o chamado encargo de lastro, ele deveria, então, ser remunerado no contexto da separação lastro-energia por todos os consumidores, né? O grande desafio dessa separação, então, afinal, né, se é tão bom, por que não se faz, né? É justamente essa transição, né? Como você vai desenvolver e aplicar esses novos leilões com lastro e energia separados e como que vai ter essa convivência desse modelo de contratos separados com os contratos consolidados, que é o que hoje a gente tem. Então, esse é realmente o grande desafio, essa convivência harmônica, né? Outro ponto, então, que a gente também gosta sempre de comentar é que a abertura de mercado, cuidado desse ponto, né, da transição e principalmente do ritmo, ela certamente vai fortalecer uma série de agentes aí menores, né, os agentes varejistas, os agregadores de carga, que vai provavelmente facilitar muito a vida da CCE, e o Marco deve até depois comentar sobre isso, né? Então, assim, a hora que você retira esses consumidores menores da CCE, da Câmara, você facilita, né, a vida da CCE e, de certa forma, cria aí também uma possibilidade para esses agregadores de carga compensarem as cargas entre os seus varejistas, né, aqueles que estão conectados a eles. O mercado mais aberto também vai exigir instrumentos mais modernos, de hedge, por exemplo, contra variações de preço, volumes. E aí é que a gente pode até comentar a recém-aprovada operação com derivativos pela BBCE, pela CVM, que na nossa visão vai ser muito positivo, né? Esse contrato derivativo também vai evitar com que todas as operações de hedge passem por dentro da CCE e envolvam o mercado físico, né? Você tira também esse peso e faz com que essas operações possam ocorrer do lado de fora, né, no mundo financeiro, né? Então, para isso, também acredito que o Marco vai falar um pouquinho depois das ações de segurança de mercado, que são essenciais, tanto para você ter esses agentes varejistas aí funcionando bem, quanto esses instrumentos aí de derivativos.
Queria só, por fim, aqui levantar uma bola, né? Eu não sou propriamente uma pessoa da mediação e arbitragem, mas fiz aqui as minhas reflexões em relação ao campo das controvérsias, e eu vejo aqui duas principais tendências para o campo das controvérsias, né? Primeiro, haverá claramente um aumento das relações contratuais, do número de relações contratuais no setor elétrico, né? Sejam pelo fato de que você, ao abrir o mercado, você vai ter mais contratos bilaterais de compra e venda, você vai ter também cada vez mais modelos sofisticados de, por exemplo, cito, autoprodução, né? Você vai ter um número aumentado de contratos de construção, EPCistas, a partir do momento que você vê 44 gigawatts de solar e eólica previsto aí no plano decenal, e pelo próprio movimento do mercado de M&As, né? Também os contratos de prestação de serviço AM, ou seja, você vai ter um aumento das relações contratuais no setor elétrico. Então, vejo como natural que a demanda por mediações e arbitragens também aumente, né? E a outra tendência que não é uma, eu vou dizer que é uma boa notícia, né? Mas é que os contratos no mundo do setor elétrico, eles estão cada vez mais complexos, né? Então, aí, para quem é da mediação e arbitragem, eu digo que capacitem-se, porque realmente é um mundo fascinante, muito problema para resolver, e a gente precisa dos mediadores e árbitros para que a gente possa ter um setor elétrico aí que flua bem e resolva os seus problemas das formas, quando houverem, claro, quando houver problemas, da forma mais ágil, e acho que aí a mediação e a arbitragem pode ser muito interessante nesse contexto. Era basicamente isso que eu tinha, fico à disposição. Muito obrigado, Fabiola. Muito obrigado pela sua fala. Fala muito técnica, né, que foi, obviamente, estabeleceu uma excelente perspectiva, um excelente panorama do setor elétrico e também, obviamente, essas perspectivas futuras, né, de aumento de contratos, etc. E, obviamente, quantos mais contratos, mais relações, mais conflitos, né? Isso, sem dúvida nenhuma, é indubitável. E agora, obviamente, vamos seguir com a doutora Jerusa Magalhães. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença, doutora. O palco é todo seu. Eu que agradeço, Daniel, o convite feito por você. Agradeço também ao Centro Brasileiro de Mediação e Arbitragem por integrar esse debate ao lado de profissionais que eu conheço há tantos anos e respeito muito no setor. Eu fiz aqui um breve roteiro dos pontos que eu gostaria de abordar com vocês. E eu gostaria de fazer vários pontos, são coincidentes com o que a Fabiola trouxe. Sobre o futuro do setor, a modernização do setor, essas medidas todas, mas eu queria fazer uma pequena digressão para a gente poder falar um pouco da história, e entender como é que a gente chegou até aqui. Eu acho que vocês, não sei se vocês estão na minha tela. Perfeito. Tá, deixa eu ver se eu coloco no modo apresentação. Aí. Estou no modo apresentação agora, né? Perfeito. Ok. Então, eu queria só voltar um pouquinho aí na história para a gente entender como é que foi a evolução do setor e a evolução da arbitragem no setor, né? Se a gente resgatar um pouco, não indo tão longe, mas indo na década de 90, na década de 90 o setor elétrico ele passou por uma grande transformação, seguindo até uma tendência mundial dos setores de infraestrutura, principalmente na Inglaterra, modelos europeus, em que se buscou atrair investimento privado para os setores de infraestrutura. No Brasil foi editado um conjunto de normas, né, após a Constituição Federal de 88, e partindo da lei, primeiramente da Lei Geral de Concessões de Serviços Públicos, cada setor adotou uma legislação própria. No setor elétrico, nós tivemos a edição de três leis fundamentais, a 9.074, 9.427, 9.648, que estabeleceram algumas regras, algumas premissas fundamentais para viabilizar esse modelo, essa liberalização de mercado, porque até então, o setor ele era muito pautado em investimento do Estado, investimento estatal. Dentre as medidas que a gente pode mencionar,
Nós tivemos lá a criação dessa figura de consumidor livre, e como a Fabiola falou, durante muitos anos nós convivemos com a figura do consumidor livre sendo aquele que consome acima de 3 megawatts. Depois foi criada a figura do consumidor chamado incentivado, aquele que compra energia das fontes renováveis acima de 500 kW. Tivemos também a criação de instituições que foram essenciais e fundamentais para tratar da regulação do setor, regulação e fiscalização, no caso a agência reguladora ANEEL. O mercado atacadista de energia, hoje a CCE, representada aqui pelo Marco Delgado, responsável pela viabilização, registro, contabilização das transações comerciais, e o operador nacional do sistema, responsável por olhar o despacho técnico, a coordenação operativa do sistema. E aí, em 2000, houve a inauguração do mercado atacadista de energia, e desde o início, a arbitragem, arbitragem e mediação sempre estiveram presentes nas discussões, sempre estiveram presentes como mecanismo de solução das controvérsias. E eu me lembro que nessa época eu trabalhava no extinto MAI, hoje CCE, nós tivemos algumas discussões muito sérias no início, ainda tinha aquela dúvida se a administração pública poderia ou não participar desse ambiente de solução de controvérsias, né, se poderia aderir à arbitragem. Isso, inclusive, prejudicou um pouco o início do funcionamento do MAI. Nós tivemos 2 anos em que o mercado não conseguia avançar, e em 2002, logo depois do período de racionamento, houve uma primeira reformulação, uma tentativa de reformulação de modelo. O ASMAI, que é a administradora desse mercado, mudou o nome, ficou MAI, foi aprovada uma convenção arbitral entre os agentes de arbitragem, mas que não chegou a ser homologada pela ANEEL. Fato é que entrou um novo governo, e esse novo governo editou um novo conjunto normativo. Nós citamos aqui a Lei 10.848, o Decreto 5.177 e a Resolução Normativa que aprova a Convenção de Comercialização da CCE e que aprova esse novíssimo modelo, mas mantendo a arbitragem como a via de solução das controvérsias entre agentes e CCE. E essa convenção veio a ser aprovada alguns anos depois, em 2007, hoje o que vigora é essa resolução homologatória da ANEEL. Mas fato é que esse caminho, ele pavimentou o uso da arbitragem no setor elétrico. E os contratos do ambiente livre, prioritariamente, eles adotam, eles elegem essa via. E depois de alguns anos, com a criação do modelo, a separação, comparação de mercado livre e mercado regulado, hoje mesmo os contratos de compra do ambiente regulado, fruto dos leilões regulados, também elegem a arbitragem como veículo de solução de controvérsias. Mas tem alguns pontos, e aí nós trouxemos aqui alguns pontos que usualmente são tratados, discutidos, que geram as disputas nos processos de arbitragem. Nós classificamos em 4 blocos. Um primeiro diz respeito à aplicabilidade da via arbitral, tendo em vista a qualificação, resgatando aquele conceito típico da lei de arbitragem, né, próprio da lei de arbitragem, quanto à questão da disponibilidade dos direitos. Então, a legislação do setor, ela tem uma disposição expressa no sentido de que, sobretudo no âmbito de CCE, os direitos e créditos envolvidos nas operações ali contabilizadas, são considerados disponíveis. E, além disso, tem a previsão, até por conta daquela discussão prévia em relação às estatais, eles também têm uma disposição expressa no sentido que elas podem aderir a esse mecanismo também. Mas é um tema que gera muita discussão. Tenho aqui meu colega Gustavo também, nós nos encontramos em algumas discussões nesse sentido e vira e mexe se discute o que seria passível de ser qualificado como um direito disponível no setor elétrico. E por que essa discussão ela existe? Porque o setor elétrico, ele envolve, a energia elétrica ela é um bem essencial. E ele envolve, sempre tá presente em qualquer discussão que a gente tem no setor, a questão do envolvimento do interesse público. Então, por conta disso, existe algumas vezes uma certa dificuldade na compreensão
e na aplicação da arbitragem. Eu tenho uma opinião particular no sentido de que quando você elege esse mecanismo contratualmente, é fundamental você respeitá-lo. Eu entendo que nós devemos caminhar na direção de fortalecer a arbitragem nessas relações do setor de infraestrutura, até seguindo o exemplo do que tem ocorrido em outros setores de infraestrutura, que a gente vê como portos, que já tá um pouco mais avançado, talvez, em relação ao setor elétrico. E também na linha do que hoje já prevê a própria lei de concessão. A lei de concessão hoje também autoriza você, aos contratos de concessão, a adotar esse mecanismo. Mas é um tema que sempre gera muita discussão. Outro ponto que gera bastante discussão no setor, e aí pensando em contratos de compra e venda de energia, eu não estou pensando aqui em EPCs, que são da área de construção, que também geram arbitragens de valores muito expressivos, aqui eu estou focada realmente na questão dos contratos de compra e venda, sempre há também o tema da onerosidade excessiva. E eu me lembro que nos primórdios, aí, nas primeiras arbitragens, nas discussões, o que nós sempre éramos consultados a respeito da possibilidade de se alegar onerosidade excessiva, sobretudo em função da volatilidade do PLD. E os técnicos também, estou aqui na companhia do Marco Delgado, do Alexandre, a volatilidade do PLD, ela é um traço, não vou dizer natural, mas intrínseco do funcionamento do setor, né? Então, realmente, as pessoas que operam no setor, elas têm o conhecimento, mas, de fato, quando há uma elevação muito, muito grande, ou, às vezes, uma redução muito grande do PLD, e o agente ele olha o seu contrato, ele questiona se ele não poderia romper, eventualmente, essa relação, tendo em vista essa oportunidade que aparece. É outro tema bem, bem discutido. Um terceiro bloco aqui são as cláusulas que tratam do uso da energia. Os contratos de compra e venda de energia, eles geralmente possuem cláusulas que tratam da flexibilidade, e flexibilidade aqui entendendo a possibilidade de o agente solicitar mais energia ou em determinado mês reduzir, não dispor daquela energia contratada, e geralmente existem bandas, né, um limite superior, um limite inferior para que isso seja feito, e também as cláusulas de sazonalização e modulação, para quem não tem intimidade aqui com o linguajar do setor, a sazonalização é a divisão daquela energia do ano seguinte pelos meses do ano, explicando bem, de uma forma bem simplificada, e a modulação é a divisão daquele montante de energia mensal em patamares horários. Com as mudanças do setor, inclusive, eu também vou passar em parte pelas mudanças que a Fabíola comentou, uma delas é o PLD horário, que inicia aí em janeiro, existe aí também um potencial, eu não digo conflito, mas um potencial impacto, tanto para os contratos existentes e para os novos contratos, que os agentes terão que observar essa condição de como opera esse PLD horário para fazer suas estratégias de modulação. E, por fim, a questão de inadimplência. A questão de inadimplência também, sobretudo no início, eu acho, que dos contratos e do Mercado Livre, hoje existe, eu não vou dizer que é um padrão essa cláusula, mas geralmente tem a cláusula dos 30%, do valor remanescente do contrato, em alguns casos limitado ao ano, mas chegou em dado momento, no início dos contratos, você tinha contratos que previam multas de 100% ou multas de 50%, e isso também foi objeto de discussão em arbitragem. Mas eu acho que, passando já um pouco as ações atuais, né, como é que nós estamos hoje? Então, para entender perspectivas do setor energético, a gente precisa passar realmente pelos temas que estão endereçados hoje. Então, nós temos o grupo de modernização chamado GT Modernização, conduzido pelo MME. O GT Modernização, ele traz, o propósito dele é apresentar ações de aperfeiçoamento do modelo setorial, tendo em vista, eu acredito muito que, sobretudo em função de uma evolução tecnológica, né? O nosso modelo setorial hoje, ele foi concebido na década de 80, as regras basilares, sofreu ajuste ao longo dessas décadas, mas as regras principais de funcionamento de mercado, de operação, de despacho,
ainda remetem àquela origem. E como Fabíola colocou, nós temos hoje uma mudança na matriz energética, isso naturalmente afeta a política operativa, o que, por sua vez, tem consequências quando você utiliza aquelas regras anteriores. A briga do chamado GSF, que todo mundo acompanha, e que eu acredito que já faz 10 anos, mais de 10 anos da primeira ação que discutiu o GSF, isso envolveu bilhões no setor elétrico, ela, em parte, ela é um retrato dessa defasagem ou dessa desatualização do modelo. Por quê? Porque quando você tem uma penetração muito forte de fonte renovável e você tem a operação das hídricas ainda baseada num MRE concebido para evitar risco hidrológico, mas que ao longo do tempo acabou incorporando outros riscos que não eram hidrológicos, você causa uma distorção. Então, o GT Modernização, para quem não conhece, o site do MME tem relatórios que são bárbaros, super detalhados a respeito das medidas que estão sendo propostas, e basicamente é isso, é uma modernização, uma atualização do nosso modelo setorial. E ele traz, inclusive, ele vem na esteira do que foi a CP, a consulta pública, promovida também pelo Ministério 33, a origem, a sementinha, nessa CP 33 de 2015. Uma parte das medidas que estão sendo propostas de modernização, ela veio incorporada na medida provisória 998. Nós estamos aí aguardando agora a conversão urgente dela. Eu acredito que para o setor, duas grandes medidas que foram trazidas por essa medida provisória, um é a questão da eliminação do subsídio da fonte renovável, e uma segunda questão, um tratamento específico para inadimplência no âmbito da CCE, cujo propósito é viabilizar ou fortalecer, dar maior robustez, no meu ponto de vista, a figura do agente varejista, né? O propósito do agente varejista, como a gente está olhando para o futuro, pensando numa liberação de mercado, de modo que os consumidores possam exercer o direito de escolha do seu fornecedor de energia, assim como nós escolhemos o nosso fornecedor de celular, o propósito disso é você viabilizar ou dar maior robustez para as ações que esses agentes, esses comercializadores ou esses agentes varejistas que irão representar essa gama de consumidores, eles também tenham segurança jurídica nas relações que devem estabelecer com esses futuros consumidores do mercado livre. Uma outra parte das medidas do GT Modernização, entre elas eu anotei, Fabíola já adiantou aqui, a questão do lastro e da energia também, ela está proposta nesse projeto de lei, o PLS 232, e a gente não poderia falar, já que estamos falando de setor energético, também do PL 6.407, né, que traz uma proposta da chamada nova lei do gás. E também, eu acho que o importante nesse panorama geral é a gente entender que o futuro, ele olha um maior protagonismo do consumidor, né? Acho que talvez o principal objetivo de todas essas reformas, ou se não é o principal objetivo, mas certamente será uma consequência dessas reformas, é você aumentar o número de players no mercado e, dentro desse número de players, certamente o número de consumidores. E aqui eu trouxe alguns dos temas, não serei repetitiva em relação ao que a minha colega falou de forma brilhante, mas basicamente o que nós temos? Então, em parte isso que está aqui também está refletido no que eu coloquei do GT Modernização. Nós temos aí um necessário papel, a revisão do papel do distribuidor de energia. Então, nós estamos acostumados hoje a ter um distribuidor de energia que fornece o fio e a energia, e isso está sendo muito discutido hoje. Nós estamos enfrentando aí, inclusive, uma discussão do reequilíbrio econômico-financeiro das distribuidoras, das concessões de distribuição. De certo modo, ainda se olha para o distribuidor como esse provedor de ambos os produtos, mas, por outro lado, nós temos a inserção de novas formas de consumo de energia. Por exemplo, nós temos a geração distribuída, que avançou enormemente no Brasil, nem se esperava
que a gente tivesse a evolução que teve de forma tão rápida, e isso acaba prejudicando um pouco aquele formato inicial que você tem da revisão tarifária, da formatação das tarifas da distribuidora. Então, existe hoje um questionamento sobre o papel do distribuidor como utility, como provedor mais do fio do que da energia. Temos também aí, se discute muito no pós-pandemia, chamada retomada verde. E isso, assim, os canais de referência internacionais, as associações, instituições, IRENA, Agência Internacional de Energia, todos apostam que a retomada energética, ela é verde, ela é sustentável. E isso, somado nos padrões de ESG, que agora as empresas estão adotando, existe um estímulo muito grande para as fontes renováveis, que vieram para ficar. Nós temos também a discussão da Bolsa de Energia, dos derivativos, a Fabiola passou por isso e não vou entrar. A questão de formação de preço é um tema que, desde quando acho que o setor começou, já se discutia a necessidade de rever e rediscutir formação de preço. E aí, isso afeta naturalmente PLD, afeta naturalmente como os agentes contratam energia, o que gera potencial disputa, potencial conflito interpretativo. Abertura de mercado livre, existe então uma portaria que está em vigor, prevendo essa transição gradativa para o mercado livre. Então, hoje, nós já estamos hoje acima de 2 megawatts, a exigência nesse início de janeiro passa a ser 1,5, até chegar a 500 quilowatts em 23, se eu não me engano. No anteprojeto, nós temos também, para quem se interessar, existe hoje um anteprojeto do Código Brasileiro de Energia, porque, aliás, eu acho que essa é uma dificuldade para quem atua no setor e é um desafio também para árbitros, para advogados, para todos nós. A legislação do setor elétrico, ela é extremamente retalhada, ela é uma colcha de retalhos. Então, você tem disposições, por vezes você tem um encargo setorial sendo tratado em 10 leis diferentes, em inúmeros decretos. Então, existe esse anteprojeto de consolidação das normas do setor, e o anteprojeto, ele é um pouco mais ousado do que está na portaria. Ele prevê a abertura total de mercado, ou seja, nós, inclusive, poderíamos escolher o nosso fornecedor a partir de 2024. Porque a questão do PLD horário já passamos também, não vou me alongar nisso, o fim do desconto tarifário do fio, isso consta da medida provisória. Esse fim desse desconto tarifário, ele é para novas outorgas, é claro, existe ainda também um período de transição, as outorgas obtidas até setembro do ano que vem e que entrem em operação comercial, eu acredito, se não me falha a memória, em 40 meses da sua emissão, elas preservam esse direito, caso contrário, o direito se perde e a partir de então não tem mais esse direito. Por outro lado, um ponto muito interessante que tem sido discutido, esse fim desse desconto, ele está associado à implementação de um plano de valorização dos atributos ambientais dessa fonte. Porque o que está sendo colocado é que, apesar de você já ter uma tecnologia hoje que permita essa fonte entrar no mercado em condições competitivas, ela agrega benefícios de natureza ambiental. Então, existe uma previsão de estabelecimento de um plano, de divulgação de um plano com as diretrizes dessa valorização e, em princípio, ele é, acaba o benefício, entraria esse plano, né? Bom, novas tecnologias. Esse é um tema que, particularmente, eu gosto muito, me agrada muito. E eu penso que realmente são as novas tecnologias, a evolução tecnológica que motivou e motiva toda essa discussão de aprimoramento, de aperfeiçoamento do setor. Nós temos hoje a discussão da questão de armazenamento, a discussão das baterias, dos medidores inteligentes, né, necessidade de instalação de smart grids. Temos já também discussões hoje avançadas sobre novas fontes produtoras de geração, já se tem falado em eólicas offshore, a eólica onshore já está muito consolidada no Brasil, agora estamos falando muito de eólica onshore. E o importante aqui, quando nós pensamos em novas tecnologias, é que essas tecnologias, elas permitem
que o consumidor possa fazer essas escolhas, né? Então, nós temos hoje essa discussão do consumidor tornando-se um autoprodutor, o consumidor investindo numa geração distribuída, o consumidor comprando seu carro elétrico, e o consumidor passando a ser um protagonista nas escolhas do consumo, né, nas escolhas energéticas dele, ele passa a funcionar como uma espécie de um recurso energético para o setor. E isso é uma grande evolução para o nosso modelo. Se nós não tivermos um modelo que olhe para isso e que pense em todos os efeitos ou todos os impactos que essa escolha ela pode gerar, certamente o potencial de conflitos ele é muito superior, né? Por quê? Porque nós temos aqui, e aí já passando aqui para esses pontos, os três pontos finais que eu vejo no futuro, isso tem esse potencial das novas transações de energia. A energia, ela nós falamos dela hoje já como serviço, né? Tem se falado muito nisso, a energia como serviço, não mais como um insumo. A lei do gás eu também já comentei, não vou repisar aqui. O importante é nós termos em mente que, mesmo na lei atual, já tem a previsão de arbitragem, não só nos contratos de concessão, mas nos contratos também de comercialização, algo que está sendo mantido na proposta da nova lei. Mas, para fechar aqui o pensamento, eu me alinho muito com o que Fabíola colocou. Nós temos aí uma perspectiva de transações de energia, surgimento de novos negócios na área de energia, e negócios que absorvam essas tecnologias, absorvam essas mudanças, e aí novos negócios envolvendo o consumidor, e eu penso que tem que haver um cuidado muito grande para evitar monopólio de informação aqui. E aí tem uma outra discussão envolvendo até a questão de LGPD. Porque o que acontece? As empresas que hoje detêm informação detêm poder. Então, as empresas do próprio setor, né, e aí as concessionárias de distribuição, os comercializadores, quem detém a informação, os dados de consumo desses agentes, certamente terá condições de atuar de uma forma mais competitiva, mais avançada no negócio. E aí também tem que ter um pouco de cautela para nós não criarmos, deixarmos o consumidor um pouco refém dessa situação, tá? E por fim, a questão de novas disputas. E aqui eu quis trazer uma colocação, porque talvez esse é o único ponto, quando a gente pensa em arbitragem no setor elétrico, hoje acho que na seara privada ela está muito consolidada no setor, mas nós temos aí a lei de concessão, que por conta de uma reformulação em 2015 passou a autorizar a arbitragem nas concessões. No setor elétrico, o que nós observamos? Isso já tem sido incorporado em contratos de concessão de uso de bem público, ou seja, as grandes hídricas já possuem cláusulas dessa natureza, mas de uma abrangência limitada. Salvo engano, a abrangência ela é restrita à questão da indenização, no caso da reversão de bens. Nós não avançamos muito ainda no ingresso do poder concedente, no ingresso no uso da arbitragem nessas relações. E o que eu tenho visto, pelo menos acompanhado em outros setores de infraestrutura, é que isso já está num estágio um pouco mais avançado. E para finalizar, não sei se eu avancei demais na minha hora, Daniel, me perdoe aí você e meus colegas. Opa, peraí. Eu não sei se você... Eu estou aqui, né? Eu vi que eu recebi uma mensagem sua de que tinha caído, desculpe. Não, está aqui, está tudo certo. Ah, então tá bom, perdão. Que isso? Mas para finalizar, Daniel, já encerrando mesmo, eu penso o seguinte, trazendo tudo isso que a gente falou para o setor de arbitragem, para o setor de mediação, talvez uma recomendação mesmo para o pessoal dessa área, para a tua turma aí,
É pensar também em mecanismos, a gente, eu sei que inclusive acho que os centros de vocês adota a questão tem um regulamento da arbitragem expedita, mas pensar no fortalecimento da arbitragem expedita, porque essas novas demandas, esses novos negócios, essas novas transações, muitas vezes elas não terão o valor que é uma disputa de um EPC, o valor que é uma disputa de um contrato de envergadura. Então, o potencial de novos negócios, o potencial de conflitos de menor porte é muito grande. E aí, eu acredito que tem um caminho muito importante para o fortalecimento das arbitragens expeditas, prover o acesso para arbitragens rápidas e que tenham um valor compatível com as demandas, é claro, mas também da mediação. Acho que tem aí um caminho muito importante para os processos de mediação. E eu acredito muito nessa via para nós evitarmos, inclusive, a judicialização, porque o setor elétrico ele é um setor que sofre com a judicialização. As demandas geralmente são muito elevadas e travam o mercado, travam operações de curto prazo. Em linhas gerais, era isso que eu gostaria de trazer. Agradeço a vocês. Muito obrigado, Jerusa, pela brilhante fala. Inclusive, é curioso, porque você falando dessa arbitragem expedita, eu publiquei um artigo hoje na coluna da BD Pro, que eu falei que a tendência é uma cláusula híbrida com expedita, com arbitragem expedita, né? Interesse do mercado. Tanto que a gente vê hoje já arbitragens que não são expeditas, que são ordinárias, sendo convoladas em arbitragens expeditas, que continua sendo, obviamente, arbitragem, não é outra modalidade de solução de conflito, mas tem uma limitação temporal mais restrita para os atos do procedimento arbitral. Então, de fato, se for um conflito complexo, a arbitragem ordinária, comum, faz-se mister, porque né, você precisa para análise do conflito complexo. Mas arbitragens mais simples, é expedito um árbitro único, você tem uma economia de custos, inclusive. Né? O árbitro e os profissionais do direito, como nós que participamos das arbitragens, os advogados têm que ser gestor do procedimento arbitral, gestor de custos e gestor de tempo. Senão a arbitragem acaba, no final das contas, ficando que nem um processo judicial em si, né? Se você não for um bom gestor do procedimento e evitar, obviamente, aquelas medidas anti-arbitragem, né? Aquela prática da atividade da arbitragem de guerrilha, que a gente, por exemplo, você pode pessoas que nomeiam um árbitro, um parecerista, sabendo que tem conflito, né, com um dos árbitros. Então, é só para atrasar o procedimento arbitral. Então, esse tipo de coisa acontece. Então, a boa prática é essencial também no meio, tanto do árbitro, que também pode requisitar provas necessárias para o seu convencimento. Então, se tiver todo mundo unido ali para um procedimento mais célere e mais eficiente, independente de quem ganha e quem perde, faz sentido. Parabéns pela fala, Jerusa, foi brilhante. Também, Daniel, rapidamente, porque claro. Para dizer mais mesmo, eu acredito também, o que a gente vivencia, que às vezes você estabelece um contrato de energia e você elege uma câmara específica, mas assim, chega lá na hora, você vê que o custo não está adequado, então eu tenho visto algumas discussões quanto à possibilidade de você deixar em aberto, colocar três, eleger três, para que eventualmente, na hora do conflito, as partes possam, não, vamos, né, assim, existe também no mundo da arbitragem, eu acho que uma necessidade da gente adaptar um pouco para o tipo de conflito, né? E aí, como são contratos de médio prazo, de médio para longo prazo, eu acho que talvez os advogados também do setor tenham que repensar um pouco na redação dessas cláusulas. Mas é isso, obrigada. E o primeiro passo é sempre as cláusulas padrão, que os centros já oferecem, está lá no site deles, para você não ter complicação. Né, para não ter as famosas cláusulas patológicas, vazias, em branco, que impedem, no final das contas, tem que até provocar o judiciário, nos termos do artigo 7º da lei, 6º, para conseguir instaurar aquela arbitragem, e aí, de fato, você tentou facilitar a vida e acabou dificultando a solução daquele conflito. Mas, Jerusa, muito obrigado, obviamente é uma discussão muito mais longa, muito obrigado pela participação. Agora nós temos o doutor Gustavo Demarque, que é o nosso vice-presidente do CBMA para o setor energético. Gustavo, por favor. Boa noite a todos que nos acompanham. Obrigado, Daniel. Obrigado também pelo convite. Eu estendo aqui o agradecimento ao meu amigo, o presidente Gustavo Schmidt.
Tá? E é uma honra enorme estar ao lado dos maiores, as maiores referências do setor. Tá? Duas aulas tivemos aqui, primeiro com a doutora Fabio, e depois com a minha colega de setor, a Jerusa. E ter um prazer enorme, dois grandes amigos, Alexandre Nogueira e Marco Delgado. Bom, dentro da perspectiva, né, o que é o tema proposto, nós não podemos desprezar já algumas lições aprendidas por essa crise, né, dessa crise. E precisamos aproveitar esse momento e ter um olhar prospectivo, ou seja, o que, que podemos avançar até com maior velocidade. E eu não tenho dúvida, né, pegando o gancho já na fala da Jerusa, que a mediação é um caminho extremamente profícuo para que a gente possa avançar em algumas soluções setoriais. E nesse aspecto, todos sabem, eu tenho dito em vários eventos, em várias oportunidades, que essa crise é uma crise extraordinária, algo extremamente previsível e sem qualquer paralelo no mundo. A única certeza é a própria incerteza, que é a grande marca disso tudo. E eu tenho dito também que ela tem uma característica, ela tem um quê de democracia, ou seja, ela tem um caráter democrático, uma vez que todos estão sendo atingidos. Né? E, naturalmente, não seria diferente para os agentes do setor elétrico brasileiro. E quando a gente viu, e a Jerusa tocou nesse ponto, né, logo no início, uma grande corrida por invocações de cláusulas de caso fortuito e força maior, elas se multiplicaram no primeiro momento. E eu sempre vi aquilo com uma certa resistência, embora advogado, né, depondo contra a categoria, inclusive, mas eu sempre vi aquilo com uma certa reserva, tendo em vista a esse ímpeto de vários agentes. Por quê? Porque justamente todos estavam sendo afetados. Né? Então, é difícil você caracterizar qual que é a parte afetada, uma vez que todos estão sendo, de uma certa forma, impactados. Então, é algo digno, e lembrou até o Thomas Hobbes, né, no seu capítulo de guerra, de todos contra todos, porque realmente foi uma corrida desenfreada, tanto no judiciário como também para a instauração de arbitragem. O que, no segundo momento, eu já percebi algo mais ameno, muita busca por soluções, né, perceberam que a cláusula de caso fortuito e força maior não é e não pode representar um cheque em branco, né, a permitir revisões contratuais, muitas vezes até caráter oportunista. Então, tendo em vista que a crise está atingindo a todos, tá, então eu acho que a mediação ela acena para uma solução a ser aprimorada, a ser buscada. Tá? E é um atributo que muita gente esquece, fica relegado a segundo plano, é um atributo do regulador. Né? A gente tende a sempre achar que o regulador tem seu papel normativo, né, regulamentar, seu papel como fiscalizador, mas ele tem como uma atribuição nata a mediação. Tá? Penso eu, pode ser mais explorado, sobretudo diante de tudo que foi dito aqui. Tá? E isso está em linha com a serenidade e equilíbrio que o momento exige. Sobretudo, que eu acho que é o grande objetivo nosso, como advogados atuantes no setor, que é a observância do princípio da preservação dos contratos. Então, eu vi com muita alegria, quando logo no início, quando a ANEEL ela publicou a nota técnica do gabinete de monitoramento da situação elétrica, e ali eu deparei com três princípios regulatórios extremamente relevantes para o tema que estamos tocando. Quais sejam? A mitigação de riscos jurídicos, autocomposição e esforço conjunto. Esses três princípios estão lá elencados. Tá? E o que se pressupõe disso tudo? O que demanda
né, esses princípios. É justamente uma busca equilibrada para as soluções desses conflitos, sobretudo aqueles surgidos pela crise. Então, ressaltar o papel de mediador, sobretudo da ANEEL, né, falando um pouco do setor elétrico, que eu acho que a ANP nesse aspecto está um pouco avançado, eu acho que é muito importante. E aqui, eu já gostaria, aproveitando que eu estou falando antes do Alexandre Nogueira, foi com grande alegria também que a gente viu nessa semana, pelo menos publicou hoje, na verdade foi uma deliberação da semana passada, que foi, para mim, um exemplo de mediação. Um exemplo da ANEEL, ou seja, do regulador exercendo seu papel de mediador, que foi justamente um acordo, né, utilizando os mecanismos de mediação da ANEEL, entre uma distribuidora e uma geradora. Tá? É um contrato que é um contrato extremamente, até então era extremamente oneroso para o setor. E eu falo com uma certa tranquilidade, porque eu acompanho essa situação pelo menos há mais de 12 anos. E posso afirmar que tudo foi tentado nesse período. Seja pelo regulador, seja pelo poder concedente, a CCE também se envolveu, e principalmente pelos agentes envolvidos. Se tentou a cessão de posição contratual, a ANEEL tentou a modulação dos efeitos de cobertura, porque é um contrato que foi concebido nos sistemas isolados, então ele sempre foi coberto pela CCC, ao mesmo tempo, a usina concebeu CBU altíssimo, e por isso ela praticamente nunca despachou nos últimos 12 anos. Então, é um contrato que era extremamente oneroso para o sistema elétrico. Porém, é um mantra que nós adotamos. Graças a Deus, a ANEEL tem seguido essa risca, respeito aos contratos. Então, por conta disso, a dificuldade de se buscar a solução. E essa solução se deu, né, eu gostaria de ouvir mais o Alexandre sobre alguns detalhes, mas essa solução se deu no campo consensual, no legítimo exercício do poder de mediação da agência reguladora. Então, eu tenho esse caso como grande crise, acho que de sucesso, vai certamente demandar outras mediações nesse sentido. Eu já me deparei hoje, recebi uma notícia da revista Veja, publicada hoje, que o IDEC já vem fazendo um movimento para a descontratação de algumas térmicas a óleo diesel e de carvão. Então, é uma tendência, explorar isso é importante. Nós, como agentes, contribuir, eu acho que a academia, eu, assim, pela OAB, a gente vem fortemente contribuindo, atuando para isso, que é justamente ampliar esse campo consensual do setor elétrico brasileiro. Tá? A gente tem uma cultura do litígio, tá? Isso é próprio do país, mas nós precisamos avançar. São contratos, queira ou não, são contratos incompletos, os contratos de concessão, os contratos que nós celebramos muitas vezes com altíssima complexidade, volumes vultosos, valores nem se diga, e longuíssimo prazo de maturação. Então, ter mecanismos de mediação faz todo sentido para essa regulação contratual. Então, esse é o primeiro ponto, é justamente avançarmos nessa pauta, sobretudo aí diante da iminência da modernização do setor elétrico, tentar incutir, tentar ampliar, sobretudo, a pauta legislativa e aproveitar aquilo que a regulação já nos permite, como esse caso que eu mencionei. Bom, e o segundo ponto que eu queria destacar, até para a gente abrir um debate, queria ouvir também o Marco Delgado a respeito, é a gente aprimorar os nossos mecanismos de arbitragem. Tá? Já existiu um movimento que a gente precisa resgatar, que é justamente o credenciamento, a possibilidade da agência, juntamente com a Câmara, com a CCE, de abrir, né, rever a convenção de comercialização e, por sua vez, a convenção de arbitragem, no sentido de
de permitir o credenciamento de outras câmaras. Isso é fundamental, porque a partir do momento que a gente tem outras entidades, tá, isso permitiria, inclusive, que o próprio regulador, utilizando seus mecanismos, utilizasse essas entidades para fazer valer diversas mediações. Né? A gente sabe que a ANEEL não teria perna, nem capacidade humana para um volume expressivo de processos de mediação. E por que não a gente cogitar um meio de que essas entidades, como o Daniel bem colocou, né? Hoje você tem o CBMA como referência em arbitragem expedita, nós temos mecanismos avançados de mediação, por que não utilizar essas entidades, né, como um braço do regulador? Isso, para mim, faz muito sentido, sobretudo no momento que estamos vivenciando. Mas quais são os desafios? Fabiola falou muito bem a questão do aumento das relações contratuais. É uma tendência, além do volume, o grau de complexidade, tá? E, sobretudo, considerando que o setor é caracterizado por contratos multifacetados, você tem vários players, vários agentes, numa mesma relação contratual, isso dificulta a própria arbitragem, na medida que, para se conseguir um árbitro especializado, por questões de conflito, justamente por essa característica sistêmica e multicontratual do setor, muitas vezes aquela pessoa que tem uma militância no setor elétrico, muitas vezes advoga no setor elétrico, ele certamente vai estar conflitado para assumir uma arbitragem. E o que tem ocorrido com uma certa frequência? É uma constituição de um tribunal, muitas vezes, com membros que não têm tanto conhecimento em matéria de regulação, tá? E isso tem nos trazido alguns contratempos. Eu lembro muito bem que em 2016, 2017, houve um questionamento, uma abertura de procedimento na ANEEL para o descredenciamento da Câmara da FGV na convenção arbitral. E por quê? Explorando mais, tentando entender, a gente constatou naquele momento uma verdadeira confusão. Estava se atribuindo à Câmara, que tem um papel meramente cartorário, estava se atribuindo àquela Câmara uma insatisfação de um resultado arbitral. Nós sabemos muito bem que, quando instalado o Tribunal Arbitral, a Câmara tem um papel meramente administrativo. E ali estava sendo imputada à Câmara a responsabilidade por um resultado arbitral que, de fato, estava interferindo na seara de competência da ANEEL, o que gerou essa insatisfação do regulador e um processo, inclusive, de descredenciamento. Então, enquanto isso não foi devidamente esclarecido, estava se seguindo um curso justamente com base em uma premissa totalmente equivocada. Aquele tribunal, esse tribunal que eu citei, foi formado por três árbitros que têm assento em todas as câmaras do país e algumas internacionais. Então, não faz sentido essa atribuição. Então, me preocupa muito, muitas vezes, essa percepção do regulador e uma resistência de uma abertura para outras câmaras, talvez com temor de perder o controle, mas eu acho ela extremamente fundamental para que a gente possa avançar na modernização do setor, na solução de litígios e, sobretudo, diante da perspectiva, já entrando aqui na parte final, porque eu quero fomentar o debate, na perspectiva de novas fontes, como a Fabíola colocou, como a Jerusa colocou, nós temos hoje uma legislação totalmente retalhada, é uma coxa de retalho. Então, na medida que a gente consiga, estabelecer um ambiente consensual, ampliá-lo, acredito eu que nós vamos ter
mais velocidade na tomada de decisões e vamos conseguir verdadeiramente um setor mais moderno, de modo, inclusive, assimilar inovação tecnológica fortemente. É uma tendência inexorável, isso vai acontecer, mas para isso nós precisamos ter um ambiente adequado. Então, são essas minhas palavras. Eu não sei quem seria o próximo, mas eu deixo aqui, Alexandre, a provocação, se você puder passar mais detalhes dessa mediação, que realmente vai ser uma referência do setor, espero eu, e que consigamos sucesso em outras descontratações desse porte, porque, até onde eu sei, vai gerar uma economia, só nesse caso, de mais de 200 milhões para a conta CDE. Muito obrigado. Obrigado, Gustavo. Fala precisa. E essa distinção, Gustavo, que você falou, muita gente confunde, que não é da área de solução de conflitos, das Alternative Dispute Resolutions, confunde-se muito o tribunal arbitral com a Câmara Arbitral. E como você muito bem disse, a Câmara Arbitral é a gestora do procedimento. O tribunal arbitral, obviamente, os árbitros, o árbitro-presidente e o co-árbitro, uma arbitragem de pedido, o árbitro único, de fato, eles são eleitos, nomeados pelas partes. Então, cabe às partes nomear árbitros especialistas na área, uma área tão específica como essa do setor elétrico. Doutor Alexandre? Doutor, não, Daniel, Alexandre mesmo. Tudo bem? Alexandre, muito obrigado mais uma vez pela sua presença. O senhor, obviamente, trabalha numa das maiores empresas do Brasil, do setor elétrico, a Energisa, responsável pelo fornecimento em 10 estados, salvo engano, corrija se eu estiver errado, Alexandre. Então, a sua fala é muito pertinente e muito importante para todos que estão aqui nos escutando. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado você. Eu também agradeço aqui a CBMA pelo convite, na sua pessoa, Daniel, a quem cumprimento. Cumprimento também aí os meus colegas, Gustavo, Marco, Fabiola, Jerusa, meus amigos e colegas do setor de muito tempo, né? É uma satisfação estar com vocês. Mas, brevemente, eu gostaria de dar um panorama, né, sobre a evolução do setor e os desafios. Eu vi muito, sobretudo, a fala da Jerusa e do Gustavo focado na mediação. Vou atentar para a importância desse tema, dentro o contexto setorial hoje, né? E também vou falar um pouco da fala da Fabiola, tá? Que foi muito pertinente. Bom, a gente já inicia, né, 2020, né, um ano desafiador para todos nós, né, do setor e também para a sociedade. Uma pandemia, né, que inesperadamente nos trouxe muitas reflexões e impactos. Muitos desafios foram superados no setor, haja vista a conta Covid, né? Um destaque aí, foi o único setor de infraestrutura que conseguiu rapidamente se articular e implementar a conta Covid, né? E a gente tem que buscar aproveitar, né, os ensinamentos que essa pandemia trouxe a todos nós. E dentre esses fatos, eu enfatizo aqui a modernização do setor elétrico necessária nesse momento para dar mais equilíbrio entre os agentes, entre os segmentos e também buscar uma menor judicialização. Mas para falar um pouco, né, do setor, vou fazer aqui uma fala um pouco mais histórica aqui, até para quem não é do setor entender, né, e esse setor já estou há 20 anos, né, e já vi muita coisa mudar, né, por diversas vezes o setor se adaptar, né? A gente costuma dizer no setor elétrico que a gente não corre o risco de morrer de tédio, né? Pois as mudanças são frequentes e intensas. Acho que os colegas aí devem concordar com isso. É um setor, nós sabemos, vital para o país, né? E também é um setor vital para o crescimento econômico. Sem o setor elétrico, o crescimento econômico, obviamente, ele está comprometido. Eu vou falar aqui um pouco do ponto de vista da distribuição. Eu vi a Fabiola falando muito do ponto de vista da geração, sobretudo a geração renovável, que é uma geração que está ganhando espaço, né? Já está ganhando muito espaço aí, sobretudo nos últimos 10 anos, né? As fontes eólica e solar, né? E vou falar aqui hoje sobre um pouco mais da distribuição, que é o setor
onde a Energisa tem a sua maior parte. É um segmento, né, que ele é extremamente essencial, né, para o setor elétrico e para o consumidor, sobretudo, né, é quem garante, né, ao consumidor ter acesso e ter energia de qualidade na sua casa, né? E também é o segmento que dá toda a robustez à cadeia contratual do setor elétrico. Basta ver a conta Covid, foi, na verdade, moldada para distribuição, mas para preservar a cadeia contratual do setor elétrico. Até então, a conta Covid não tem ali preservação do segmento especificamente da distribuição, mas para preservar a cadeia contratual de todos os segmentos do setor elétrico. Tá? Bom, falar um pouco, eu resumiria a evolução do setor a partir dos meados dos anos 90, quando tivemos, né, todo um novo modelo de setor, onde deixamos para trás um modelo onde se verificou uma inadimplência sistêmica que deu fim ao modelo até então vigente. Era realmente uma catástrofe, ninguém pagava ninguém, né? Então, um modelo que se esgotou com o aporte do Tesouro para viabilizar o pagamento entre os agentes, e aí sim a gente pensar um novo modelo que, de certa forma, afastava esse risco. Com o governo FHC, né, e fomento as privatizações do setor, em meados dos anos 90, esse modelo foi todo reformulado, né, onde um dos pilares fosse a garantia de pagamentos e cumprimento dos contratos de toda a cadeia. E quem foi incumbido, né, de exercer esse papel de arrecadador foi o setor de distribuição de energia. Neste momento, lá no âmbito do RECEP, do novo modelo, foi pensado que a distribuição seria o arrecadador do setor e o garantidor de toda a cadeia de pagamentos, né, e a preservação dos contratos. Com racionamento, né, em 2001, esse modelo ele foi revisto, né, e o atual modelo continua pressupondo a distribuição como arrecadadora e garantidora de toda a cadeia de pagamentos e preservação dos contratos do setor. Mas eu queria até um pouco aqui, a distribuição nesse bolo todo, né, ela participa somente com 18% da conta final do consumidor hoje, ou seja, a cada R$100 arrecadados, né, R$18 ficam com a distribuição, o restante é simplesmente arrecadação que é repassada para os demais segmentos do setor para se fazer sustentável aí toda essa cadeia de pagamentos. E grande parte, a maior parte desse recurso, ele vai para pagar tributos, encargos, compra de energia e também a transmissão, né? Mas o modelo com racionamento, portanto, esse modelo pensado no meados dos anos 90, ele se esgotou, né? E no início de 2002, desculpa, no início de 2003, né, foi implantado um novo modelo, né? E onde esse modelo pressupunha que a expansão, né, do setor, a expansão da geração, as fontes energéticas, né, se desse por meio do crescimento do mercado regulado, o famoso ACR, que significa Ambiente de Contratação Regulada, né? Esse modelo funcionou muito bem no início, onde não se tinha tanta abertura de mercado, né? Mas quando essa equação, né, de crescimento foi quebrada por crises macroeconômicas que ocorreram ao longo do período, onde a expansão do mercado não se deu por conta da crise econômica, né, e também pela grande migração de consumidores para o mercado livre, o famoso ACL, né, Ambiente de Contratação Livre, então perdeu-se, né, a eficácia, né, e o bom funcionamento do atual modelo, comprometendo aí, no caso, a expansão que o país precisava. Inclusive, Fabíola e Jerusa tocaram na MP 998, dentre os mecanismos previstos na MP 998, que poderá se fazer, né, contratação de geração necessária, e essa geração necessária, obviamente, não será pago por um nicho de mercado, no caso o ACR, será pago por todos os consumidores aí,
como se fosse o bem público, até que o modelo atual seja revisto, né? E hoje a gente tem aí cerca de 30% do mercado brasileiro está aí alocado no ACL. Mais recentemente também a gente vê, né, uma expansão muito forte aí da geração distribuída, né? Uma curiosidade, somente nesse ano 2020, o crescimento dessa geração distribuída foi praticamente o mesmo crescimento que ela teve até o ano passado, em todos os anos. Ou seja, é realmente muito grande o crescimento que a GD e a participação da GD tá tomando no mercado brasileiro, né? É uma tecnologia, né, onde o modelo atual, né, que nós nos encontramos, e também os regulamentos, né, ainda não estão adaptados para sua inserção de forma sustentável. Nós sabemos que existem aí, toda essa expansão se dá baseada numa distorção que gera, de certa forma, um subsídio cruzado, né, para os consumidores remanescentes aí no ACR. Isso nós temos que mudar rapidamente, é uma questão aí que está amplamente discutida e todos vocês devem estar acompanhando. Ou seja, uma nova realidade, né? Então, diante do esgotamento do atual modelo, né, foi aberta lá a CP33 durante o governo Temer, na administração lá do ex-ministro Fernando Filho, né, e equipe, onde se buscou discutir e concretizar propostas, né, para que se retomassem o equilíbrio do setor. Equilíbrio esse hoje que inexiste, né? A questão do equilíbrio de riscos entre o mercado regulado e o mercado livre, ele está completamente desequilibrado e várias dessa judicialização do setor se encontra por conta desse desequilíbrio, né? Então, a proposta final da CP33, que foi um material bem robusto elaborado lá naquele momento, né? Ela foi revisada e adequada no início do atual governo, já na administração do ministro Bento, lá pelo GT de modernização, né? E parte, ou grande parte, está materializada lá no PLS 232, que está no Senado, e no PL 1917, que está na Câmara, né? Ambos os projetos no Congresso Nacional. Por isso que nós precisamos que um desses projetos, e a minha visão, o PLS 232 está mais adiantado e mais completo, né? Que é o PL 1917, ele tem que avançar rapidamente. Infelizmente, esse ano, essa tramitação foi comprometida por conta da pandemia, né? Como outros temas tão importantes para o país. E essa revisão é importante, mas importante por quê, né? Já entrando no tema, né? Essa revisão, ela dará maior equilíbrio ao mercado, que hoje está muito desequilibrado. Hoje, o risco, né, do ACR frente o setor como um todo está muito alto, né? O consumidor regulado hoje, basta ver a evolução das tarifas, a evolução dos encargos, né? Ele está com um risco muito grande, e esse risco, de certa forma, esse equilíbrio de riscos, ele tem que ser revisto. E isso só uma revisão do modelo do setor, né? Bom, esse risco ele aumentou sobremaneira, né? Também após a famosa MP579, lá em 2012, onde, né, se transferiu um risco muito grande, sobretudo de geração de energia, para o consumidor final. Por incrível que pareça, hoje o maior gerador do Brasil chama-se consumidor brasileiro, que é quem detém todo o custo, né, os riscos, né, das usinas, as famosas usinas cotistas, né? O consumidor que carrega todos os riscos das energias oriundas dessas usinas que viraram cota lá por meio da MP579. E a partir dali, 2012, a gente teve uma redução no primeiro momento, mas depois se viu uma escalada muito grande das tarifas, sobretudo na compra de energia, por conta desse risco atrelado ao consumidor da energia dessas usinas, por conta do período seco que nós tivemos, né? Exceção do ano passado, desde 2012, foram anos ruins, né, de chuva, e o consumidor pagou por esse risco. E também dos encargos setoriais que apresentaram ao longo desse período um crescimento muito grande, sobretudo naqueles subsídios
das fontes renováveis, que a Fabiola até enfatizou, que está prevista agora na MP 998, pelo menos um fim, né, desse subsídio para as usinas que já estão com subsídio. Ela terá um fim ao final do período aí do seu contrato, né, terá um fim desse subsídio. E para as usinas que vão receber subsídio, tem uma data lá, limite, meados do ano que vem, que ela tem que se habilitar para ter direito a este subsídio, né? Isso tudo, né, MP 579, mudança do setor, completamente desequilíbrio na cadeia de risco, o que que ocorre? Um aumento, né, muito grande da judicialização do setor. Exemplos aqui, o GSF, que está mais fresco, né, mas também a RBSE, lá da Transmissoras, que foi também uma judicialização que nós observamos muito grande aí do setor, né? Ou seja, por isso que mecanismos estruturais de reequilíbrio setorial, né, são importantes, e também a busca pela resolução de conflitos, né, pois o modelo atual já pressupõe, né, naturalmente, que esses conflitos existirão, e o caminho mais rápido, né, para a gente resolver esses conflitos, né, e de menor custo para a sociedade, isso é um ponto importante, é o menor custo para a sociedade, né, é a resolução por meio da mediação, né. O reequilíbrio de riscos, ele é necessário para retomar o setor elétrico de forma a buscar essa sustentabilidade, sobretudo nesse momento, né, que se aponta para a abertura de mercado. Como disse a Fabiola, a abertura de mercado sem ver outros temas prévios, né, e eu vou detalhar um pouco mais aqui à frente, se for feita de forma não se observar todos os riscos, né, previamente, ela pode ser catastrófica, ela pode aumentar de sobremaneira essa judicialização do setor, né? Então, essa abertura, por exemplo, ela deve supor previamente, né, o equilíbrio, e olhar sobretudo a questão dos contratos legados, né? Aqueles contratos que as distribuidoras se comprometeram a longo prazo, né? E também a segregação das atividades entre fio e entre energia. Hoje, a distribuidora está unicamente, né, gerenciando essas atividades fio e energia, e, de certa forma, não tem muita gerência nessa sua carteira de energia. A gente precisa, sim, segregar essas atividades, dar maior flexibilidade de gestão de carteira e olhar como fica o risco dos contratos legados. Contratos esses que não é a distribuição que se comprometeu. Ela comprometeu porque ela foi o motor, né, da expansão, então ela comprometeu em nome da sociedade brasileira, e isso tem que ser observado previamente. Se isso não for observado, mais uma vez, nós teremos realmente um aumento da judicialização do setor. Mas, no PLS 232, enfatizado a necessidade de se observar esse item, né, como abertura de mercado. Ou seja, né, a sustentabilidade do mercado de energia, do setor, né, ele tem que olhar como se fosse uma escolha pública, né, de menor custo para a sociedade. E isso passa, né, pela remodelagem da distribuição de energia, né, com redução do risco, que hoje está muito alto no ACR, e maior flexibilidade de gestão dessa carteira, sobretudo isso, né. Mas também, né, a gente precisa se preocupar, né, com a transição. A Fabiola enfatizou isso. O momento da transição é olhar, mas também ter uma transição equilibrada, né? Porque se você não tiver essa transição equilibrada, ou seja, não adianta abrir o mercado e deixar tudo como hoje se encontra. Você vai ter um colapso, tá? Um colapso. Então, essa transição é muito importante. A hora de se efetivar, né, todo esse planejamento prévio que fosse feito, na hora de se efetivar, essa efetivação, né, essa realização, essa execução, ela tem que ser muito bem feita, muito bem pensada. Então, nós temos um desafio enorme aí, né, como atividade de distribuição, de fortalecimento da nossa essencialidade, né, e também porque nós somos uma plataforma do setor, e sobre esse aspecto, né, o equilíbrio, ele passa
primeiramente, tem que se equilibrar a distribuição, mas também tem que se abrir um espaço para a gente utilizar essa plataforma, que a distribuição é uma plataforma muito forte, né, para se fomentar a inovação. Isso aí eu estou falando um pouco mais adiante, que a inovação ela é necessária, né, nesse setor. E para isso, nós temos aí um caminho, né, de alterações necessárias e prementes, né, a percorrer. A Jerusa falou aí do protagonismo do consumidor, né? Essa é a tendência, não só no setor elétrico, como na sociedade como um todo, né? E nós temos que rapidamente, né, criar condições para que este futuro, né, se viabilize de forma mais rápida, né? O consumidor anseia por isso, né? Por fim, o nosso setor, né, ele precisa, então, de reequilibrar esses riscos entre os mercados regulados e o mercado livre, né? Essa revisão ela tem que ser feita com o menor custo possível pela sociedade de forma mais equilibrada possível, né? Mas, antes de fechar, eu queria comentar aqui, o Gustavo provocou, né, a questão da Termonorte. Realmente, o acordo da Termonorte, hoje, inclusive, estava fechando o termo final para ser encaminhado na agência, é um processo aí que eu tenho certeza ele será seguido, né? É um processo inédito, ele será seguido pelo setor, em outros casos do setor, né? Mas é um processo que contou sobremaneira, né, com a vontade dos agentes e também do empenho da ANEEL ali em se buscar uma resolução dos problemas e superar os vários obstáculos. Para se ter noção, a Termonorte foi uma usina que foi pensada para se atender a um sistema isolado, mas ela se encontrava num sistema interligado. Então, havia vários obstáculos, coisas contratuais que eram aplicadas no sistema isolado e não eram aplicadas no sistema interligado. E houve, sim, uma vontade muito grande das duas partes. Era um anseio não só da Energisa por ter comprado, mas era um anseio muito antes, o Gustavo falou de 12 anos antes, né, de se buscar uma resolução dessa rescisão desse contrato da Termonorte, e que trouxe aí mais de 200 milhões de benefício para a sociedade como um todo. E só se teve isso porque teve vontade, teve equilíbrio, teve disposição e teve objetividade de todos. A Termonorte, nossa, e também da ANEEL, ali, quem fez a mediação, né, em se buscar uma rescisão da melhor forma possível. Sem isso, nós não conseguiríamos alcançar o resultado que nós tivemos. Foi um processo, viu, Gustavo, que eu tenho certeza aí, como você disse, ele vai ser exemplo aí. Inclusive, hoje também vi essa nota aí do IDEC, já enfatizando, né, a rescisão de outras usinas baseadas aí no caso da Termonorte. Daniel, fui breve aqui, até porque a premissa do tempo. Agradeço a todos aí. Alexandre, muito obrigado pela sua fala extremamente técnica, né, e inclusive dando novidades para a gente já do mercado. E só tenho te agradecer, sei que o seu tempo é precioso. Muito obrigado pela palestra pontual e extremamente eficaz e perspicaz. Muito obrigado. Dr. Marco Delgado, da CCEE, muito obrigado pela sua presença mais uma vez. Sei que a sua agenda também é muito ocupada, então a sua presença muito nos honra e a sua fala também. Estamos ansiosos para escutar a sua visão também para o setor. Muito obrigado mais uma vez em nome do nosso presidente Gustavo Schmidt. Daniel, boa noite. Satisfação participar desse evento, realmente é um esforço louvável, né? Em situações que às vezes ir para os extremos estava indo tão fácil, né? Buscar o caminho do meio, a mediação, a conciliação, é um trabalho que é de vocação, merece dedicação e assim estamos. Bem, eu trouxe aqui e também queria agradecer também o convite recebido, né? E uma satisfação participar dessa mesa aí com colegas do setor elétrico, grande, contribuíram bastante aí para a nossa evolução. Mas vou declinar um pouco do formalismo, entrar um pouco mais no conteúdo, tá? Inclusive pelo adiantado da hora. Eu trouxe aqui um apanhado, alguns números, exatamente para quantificar um pouco. Vocês já conseguem ver a projeção?
Sim, estamos vendo. Só colocar no modo exibição, tudo sim. Certo. Ok. Perfeito, bem. Perfeito. Então, essa figura aqui, a Jerusa já fez um bom apanhado dessa história, então vou só fazer um complemento, né, que a convenção arbitral, né, ela foi discutida e teve seu conteúdo também desenvolvido no âmbito da CCE, quando aplicado ao setor, foi aprovada em Assembleia Geral, e depois ela chegou para a homologação da ANEEL, nessa resolução 531. Homologado pela ANEEL, porque a resolução normativa 109, ela estabelece, então, essa constituição da convenção arbitral, regulamentando um comando constituído na própria lei 10.848. Mas eu queria fazer esse destaque, que existe o espaço de discussão interna, né, do conceito e das condições da Câmara Arbitral, né, a convenção arbitral, porque está lidando exatamente com os direitos, né, disponíveis, né, dos agentes. Indo mais adiante, agora um pouco mais de números, né, então, esse aqui é um número, um crescimento, né, do número de agentes na CCE, então nós crescemos fortemente nesse período dos últimos 5 anos, né, e aí depois eu vou tratar um ponto que a Fabiola comentou sobre esse crescimento, qual que é a tendência de futuro, como é que será essa inserção, e eu queria agora, na sequência, fazer um contraponto desse número de crescimento com as ações judiciais, aonde a CCE é parte. Então, a gente pode observar um crescimento, a escala da direita é diferente, né, para facilitar a visualização, mas olha só, é uma escala que vai até 300, né, e observamos ali em 2013, né, um crescimento de judicializações, muito a ver com a resolução número 3 do CNPE, posteriormente, já em 2005, um outro salto, e muito a ver com o que nós estamos conseguindo desenrolar agora, que é a judicialização associada ao GSF. Em 2018 e 2019, nós tivemos também dois crescimentos vinculados ao questionamento, né, de rubricas da CDE, que começou a ser administrado pela CCE a partir de 2017, então isso chegou também. E em 2019 nós tivemos problemas aí do ponto de vista de segurança de mercado, quando tivemos uma volatilidade forte de PLD, tivemos alguns problemas com comercializadoras que também resultou em judicializações. É um ponto também que eu vou tratar um pouco mais à frente. E agora, em 2020, já o processo de redução do número dessas ações, né? Esperamos que essa trajetória continue assim para 2021, tendo um forte elemento o acordo aí do GSF que vamos implementar brevemente após agora a regulamentação realizada pela ANEEL. Aqui já contrastando um pouco, vocês viram aquele número de judicialização, esse aqui é o número de arbitragem, né? Então, mantido a mesma escala, a gente vai observar sim que no ano de 2020 houve um aumento em torno de 36 arbitragens, teve uma tendência de aumento e muito fruto dessas questões vinculadas às relações bilaterais e à crise econômica ocasionada pela pandemia. Então, essas informações, a gente não tem o conteúdo dela, a gente tem um relatório, né, da Câmara que é instituída, que é da Fundação Getúlio Vargas, e já mostra esse conteúdo. E, por fim, né, nessa sequência de números aqui, eu queria agora fazer o contraste ainda mais com a mediação e conciliação, que existe isso, é uma atribuição, inclusive, da CCE, onde podemos atuar com mediação e conciliação. O doutor Demarco falou da ação da ANEEL quanto a isso, e a gente percebe que talvez seja um elemento pouco conhecido, que pudesse ser mais difundido, e principalmente quando a gente fala em futuro, né, maior participação, mercados, nós vamos falar um pouco mais à frente, número de consumidores, né, pode ser que seja um instrumento a ser utilizado com maior frequência, principalmente para aquelas questões de menor porte, de menor valor, mas que pode gerar em conteúdo grande o espaço da mediação e conciliação. Então, aqui é só uma primeira quantificação. Então, nós tivemos 18 processos de mediação e conciliação dentro da Câmara, 72% deles foram favoráveis, né? Obviamente que a gente não tem uma amostra muito grande, é só uma tendência, a gente não pode fazer uma inferência aqui, mas foi bons resultados. E quando a gente compara, né, a representatividade, né, observamos o que vimos nos gráficos anteriores, né? Uma baixa representatividade comparada aos
movimentos arbitrais e das próprias ações judiciais. E aqui, na última lâmina, então eu queria até aproveitar aqui e colocar alguns contextos dos itens que foram apresentados anteriormente pelos meus colegas que me antecederam, né? Então, por exemplo, é fato, né? Comercialização de energia é uma atividade regulada de alta complexidade. O judiciário não é especializado. E um mercado no qual as relações bilaterais podem trazer impactos no ambiente multilateral. Quando a gente olha para o futuro, né, é isso, né, temos a modernização do setor, existe um leque enorme de oportunidades, mas também de riscos. Se temos mais liberdade, temos que ter também mais responsabilidade, porque senão o futuro não será um viçareiro, pelo contrário. Então, aqui é interessante aproveitar o momento, né, de explorar um pouco das questões que nós falamos, né, de aperfeiçoamento do setor. Então, a MP, temos projetos mais estruturados de aperfeiçoamento e que tramitam numa velocidade um pouco mais característica do Congresso. E tem a MP, como vocês sabem, que tem um trâmite mais prioritário. E a MP 998, ela trouxe algumas questões específicas, né? Mas ela também trouxe elementos fundamentais que foram até entendidos como uma etapa de uma mini-reforma do setor. Tem essa questão dos subsídios, das fontes renováveis, né, que foram importantes no passado para ter um salto de desenvolvimento, e foi ganho de competitividade, ganho de tecnologia, né, ganho de escala, e hoje elas são competitivas. Manter esse subsídio é injustificado, ela está gerando distorções, então isso está na MP, está no relatório, inclusive, do relator recentemente apresentado nessa semana, um ponto fundamental, positivo nesse aspecto. Essa questão da alocação do bem público, chamada confiabilidade e adequabilidade, ou seja, existe essa necessidade, temos uma matriz energética bem limpa, a inserção das fontes renováveis, ou tivemos essa ruptura tecnológica, mas ela tem essa característica da intermitência da fonte primária, né? Dependemos do vento, dependemos do sol e não das nuvens, à noite, por exemplo, né? Estaríamos aqui exatamente pelo fluxo das redes elétricas, né? Então, há a necessidade dessa complementaridade, de uma matriz limpa com a matriz também que seja confiável e adequada. Então, nós temos que compor isso, e esses custos hoje estão mal alocados. Eles acabam sendo absorvidos muito pelo ambiente regulado, e nessa medida provisória foi considerado um avanço o conceito de reserva de capacidade, que permite que haja uma alocação mais justa entre esses ambientes, porque essa confiabilidade, adequabilidade é o bem público, ela é de interesse de todos e não só de responsabilidade de um dos ambientes de comercialização. Isso é fundamental na nossa avaliação. E quando a gente olha para isso, estando bem estabelecido, né, o tratamento dos contratos legados, que foram bem colocados pelo Alexandre, é fundamental também, porque eles foram para garantir uma expansão da oferta, que de novo estava vinculada ao bem público. Isso tem que ser tratado de maneira bastante objetiva, e isso aí está no PLS 232. E quando a gente chega nesse espaço maior de consumidores, né? Então, aqui é interessante lembrar que consumidor varejista, né? É o comercializador varejista. Na verdade, ele já existe, só que ele está regulado e ele está verticalizado, ele está fundido na atividade de distribuição. Então, um dos pontos que também é relevante é isso, é segmentar bem essa atividade, PLS 232 é tratado, que é atividade de redes elétricas, que é uma característica daquela que pode estar sob avaliação de mercado, né, oportunidade de mercado. Então, ali já existe esse ambiente e que deve ser dinamizado. A MP 998 trouxe também elementos importantes, dando mais eficácia dos instrumentos de gestão de inadimplência, que é um instrumento que deve ser aperfeiçoado em todo o mercado. E aí, chegando então para esse nosso ambiente, que realmente todos concordaram que tem grandes oportunidades, mas tem mais responsabilidades. As volatilidades geram oportunidades de negócio, mas internalizam também riscos de negócio. Podemos ter realmente um potencial de discórdias comerciais. E aí, o que a gente está antevendo? O que a Câmara observa? E aí já um ponto que o Dr. Gustavo Demarque trouxe, né? É ampliar as opções arbitrais, né? Aperfeiçoar os procedimentos, objetivando celeridade. Nós temos um trabalho que foi discutido com os agentes outrora, que agora, com esse processo de pacificação das judicializações, a gente pode voltar novamente a atuar a relacionamento com o regulador, trazendo esses pontos de aperfeiçoamento. Quando a gente fala ali das opções arbitrais, é um pouco naquele sentido, né? O monopólio é só natural, os outros podem ser opções do ponto de vista de conteúdo, do ponto de vista de preços também, e garantindo a qualidade do processo, que é o mais importante.
e os procedimentos objetivando a celeridade. É isso, respeitado o sigilo das relações bilaterais, mas constituir um núcleo de conteúdo, de análise, que pode ser aproveitado, né, por outros processos que venham a ser estabelecidos nos arbitrais. E difundir informações e estimular a demanda de resoluções de conflitos, principalmente de menores valores, pela mediação e conciliação. É um lugar que a gente acredita que vai ser muito próspero, pela celeridade, pelo escopo que se trabalha. Nós acreditamos que possa ser um caminho alvissareiro para administrar essas situações de discórdia. Eu me desculpo se eu fui um pouco rápido, mas pelo adiantado da hora, e tentando, obviamente, deixar os espaços para as perguntas. Daniel, eu agradeço e devolvo a palavra a você. Doutor Marco, não foi nem um pouco rápido, foi extremamente pontual e eficiente na sua palestra, estimulando aqui, inclusive, obviamente, as medidas de conflito, né? A abertura, uma abertura maior do mercado. Convido a todos que retornem aqui com o vídeo para a gente, o Gustavo, suscitar o debate como nosso vice-presidente de setor elétrico do CBMA. Gustavo, a palavra é sua. E, doutor Marco, mais uma vez, muito obrigado. Sua palavra, os seus números, eu sou um cara que gosta muito de números. Eu acho que números falam muito sobre o setor, né? Sobre qualquer setor e sobre o direito, inclusive. Então, esses gráficos, esses números são extremamente valiosos para o conhecimento do público, que com certeza não tem esse conhecimento em regra. Então, muito obrigado por trazer esse panorama para a gente. Gustavo, é contigo. Olá, parabéns Alexandre, parabéns Marco. Eu vou aproveitar o Marco que está aquecido, acabou de falar, para fazer uma provocação, Marco. Foi muito, muito bem colocado essa atribuição da CCE, que é o papel de mediar também. E vai em linha justamente no momento de escassez de capital humano na agência reguladora. É uma tendência, até tendo em vista aí a reforma administrativa que está por vir, certamente ela, conforme falei mais cedo, não vai ter braço se a gente aprimorar e avançar no quantitativo de mediações. Aí, Marco, eu gostaria de te ouvir o que nós podemos, né, juntamente com a Câmara, com a ajuda dos agentes da academia, como que nós poderíamos, com uma certa velocidade, primeiro divulgar, que é muito pouco conhecido, como de fato você colocou, e como podemos ampliar este canal de mediação pela Câmara de Comercialização. Eu queria te ouvir um pouco mais a respeito, por favor. Ô, Gustavo, a gente colocou realmente isso como um item dos nossos planos, né? A ideia é que a gente possa, então, com essa repercussão, realmente, poxa, se há essa expectativa, a ideia é interessante, pertinente, né? Isso é importante, porque alimenta e constitui a priorização para a gente desdobrar um pouco mais essas questões. Então, quando eu falei em planos mais alto nível, a ideia é que a gente possa discutir isso, se há essa demanda, e realmente isso aqui já está, é bom esse encontro, porque ele já mostra um retorno, um diálogo com exatamente os nossos agentes, objetivando esse desdobramento. De fato, é pouco conhecido, foi pouco divulgado, então a gente pretende organizar, né, uma ação de comunicação sobre isso, de interação, mas não só ela, porque ela precisa também se estruturar. Então a gente pretende fazer esse diálogo com os agentes, discutir isso mais oportunamente. E, em paralelo, essa questão também da possibilidade de ampliar os espaços arbitrais, né? Hoje, como você bem colocou, nós temos uma Câmara, mas isso talvez no passado tinha uma justificativa, era uma novidade, pouco conhecido, o mercado cresceu, se especializou, temos outras competências, então vamos usar o mercado a benefício do próprio mercado. Muito obrigado. Bom, eu cranquei aqui a palavra, não sei se a Jerusa quer fazer algum comentário, a Fabíola, Alexandre, fique à vontade, por favor. Eu só gostaria de acrescentar, eu achei muito interessante essa abordagem que você, Gustavo, na sua fala colocou, e o Marco também, sobre a questão de você ampliar os espaços, né? E eu acho que todos nós aqui, nós estávamos na origem do setor, né? A gente acompanhou esse painel aqui, Daniel. Eu acho que tem pessoas assim que estão há 20 anos, 15 anos, a gente é tudo da época da... Não queremos entregar idade, né, Fabíola? Mas a gente é tudo realmente dessa época da reformulação do setor na década de 90, então a gente acompanhou o início das discussões. E realmente, Marco, eu acho que
a arbitragem, e eu vivi muito isso, porque eu trabalhava na época com a Rosiane Santos, que hoje é conselheira, ela era jurídico, eu era advogada do departamento jurídico da ASMAI. É, você tinha uma justificativa diferente, era algo que estava começando. Nossa, naquela época a gente ainda discutia se podia recorrer ou não de arbitragem no judiciário, era tudo novo, né? Era uma lei nova. É, tinha-se dúvida, ah, o que é energia? Energia é commodity, não é commodity? Então, eu acho que houve um amadurecimento muito grande do setor, uma especialização, hoje a gente tem aí conjuntos de árbitros, né, de corpo arbitral, que são especializados, inclusive, em matéria de energia, e o que eu acho muito importante é porque energia, eu sempre falo, ela é como todo setor de infraestrutura, você tem que ter um olhar multidisciplinar, eu sempre brinco, eu falo, olha, o advogado, ele tem que buscar o conhecimento de regulação econômica, ele tem que buscar o conhecimento técnico, os engenheiros devem também buscar um conhecimento mínimo de regulação jurídica, porque se você não consegue compreender a atividade no seu todo, e hoje isso para a turma do direito, a gente fala muito de law and economics, análise econômica do direito, então, assim, se você não consegue compreender o core business, né? O que é o business, o que é a regulação, você realmente corre o risco de dar uma decisão equivocada, você como árbitro, ou você como advogado de uma causa, de levar uma defesa equivocada. Um exemplo também que eu acho muito interessante, o Marco, que é da turma da distribuição, né? Tarifeiro, ex-tarifeiro, eu sempre falo assim, olha, não adianta nada seu cliente chegar e falar, eu estou com desequilíbrio econômico-financeiro, o advogado vai fazer um tratado com a origem do equilíbrio econômico-financeiro no direito francês, vai citar latim, mas se ele não entender minimamente o que é uma regulação por incentivo, uma regulação econômica, como é que se compõe uma tarifa, ele corre o risco de estar falando uma grande bobagem. Então, eu penso que a gente está num momento de uma nova transformação do setor elétrico, na minha visão é isso que está acontecendo, a década de 90 foi uma grande transformação, eu acho que a gente está diante de uma nova grande transformação, mais até do que foi a Lei 10.848 em 2004, que a gente chamou de novíssimo modelo, porque o novíssimo modelo ele acabou seguindo um pouco as premissas ou os princípios do modelo anterior. Eu acho que agora realmente é o momento da transformação, dos novos negócios, das novas relações. Então, fazendo coro aqui ao que os meus colegas falaram, e aqui em especial ao que o Gustavo estava falando e ao Marco, talvez realmente esteja na hora da gente aperfeiçoar também os mecanismos de solução de controvérsias, né? A gente apostar um pouco mais nisso, porque hoje é aquilo, a gente tem o caminho administrativo da ANEEL, mediação realmente muito pouco utilizada, né? Teve esse case de sucesso aí envolvendo Energisa, mas até então pouquíssimo utilizada, não é algo tradicional, mas é algo que eventualmente a gente possa caminhar, e a própria CCE, né? A mediação da CCE também, abrir para outras câmaras, para outros centros de mediação, para participarem desse ambiente, porque demanda tem, conflito tem, isso é discórdia, né? Isso sim, nós convivemos com isso. Então, realmente, só esses comentários adicionais. Muito obrigado, Geroso. Eu só tenho uma frase que ilustra muito tudo que nós falamos, tratando de contratos de concessão, a possibilidade de nós termos cláusulas compromissórias nesses contratos, que é uma frase do professor Ingo, que diz mais ou menos que a segurança jurídica dos contratos de concessão decorre fundamentalmente da sua mudança, né? Ou seja, a única certeza que temos é que eles irão mudar. E se eles vão mudar, pelo menos que a gente possa antever tais mecanismos, né? Já seria um avanço e tanto. Bom, muito obrigado, Daniel. Devolvo a palavra. Queria agora que cada um deixasse uma mensagem final, final remarks, que a gente costuma dizer. Fique à vontade. Cada um tem aí seu minutinho. Já de antemão, agradeço em nome do nosso presidente, Gustavo Schmidt, em nome do nosso representante do setor elétrico aqui, que, confesso, vem fazendo um excelente trabalho no CBMA, o Gustavo Demarque. Parabéns pelo seu trabalho, Gustavo, no setor, que é extremamente relevante, né? Então, sem
o seu incentivo ali no setor elétrico. A gente não estaria se especializando tanto no CBMA, então parabéns pelo seu trabalho também. E vamos começar, obviamente, ladies first, vamos pela mesma ordem. Doutora Fabiola, por favor, só mensagem final aqui para os nossos, para a nossa audiência. Daniel, acredito que a mensagem que fica é realmente de complexidade e oportunidade, né? O setor, ele é complexo e vai se tornar cada vez mais complexo. As controvérsias acontecerão, os conflitos acontecerão, e a gente precisa ter mais câmaras, mais oportunidades para resolver esses conflitos. Então, a mensagem que eu quero deixar é capacitem-se, né? A gente precisa de árbitros e mediadores prontos para resolver esses problemas. O problema realmente não vai faltar. Doutora Jerusa? Bom, eu acabei falando um pouquinho já antes. Basicamente, agradecer a você. Para mim foi muito interessante aqui ao debate, aprender também com Gustavo, Fabíola, Alexandre, Marco, professor, sempre dando uma aula. Quero aprender a fazer PowerPoint assim bonito que nem o seu, viu, Marco? Já até tirei umas fotos aqui para aprender. Mas eu acho que o caminho é esse vamos investir mais nisso, porque o setor, ele realmente está sofrendo muito, acho que com a questão da judicialização. Hoje, os agentes têm visto como o único caminho, mas não é o único caminho. Mas, para isso, a gente precisa dar mais robustez para esses mecanismos que chamam-se de alternativos, né? Mas que não deveriam ser alternativos, também deveria ser uma via de escolha expressa a ser adotada. Mas é isso, queria agradecer e dar boa noite a todos também. Muito obrigado, Jerusa. Gustavo, a casa é sua também, obviamente, mas fique à vontade. Bom, Daniel, só utilizar um chapéu do CBMA, agradecer, foi um excelente debate, aprendi muito com todos vocês. Colocar à disposição, tá? Eu acho que eu sou entusiasta da arbitragem, acredito na arbitragem, sobretudo para setores de infraestrutura, tá? É um futuro e realmente precisamos de aprimorar, mas nada é perfeito, né? A gente precisa realmente fazer ajustes, precisamos ampliar, tá, o ambiente, e contem comigo, tá? Seja como CBMA, seja como Conselho Federal da OAB, acho que nós temos muito que discutir e avançar. Muito obrigado a todos, uma boa noite. Alexandre? Bom, Daniel, eu queria agradecer, para mim foi uma oportunidade assim fantástica estar aqui com colegas e grandes amigos aí do setor, que a gente tem aí uma vivência grande, né? Até o Jerusa falou que a gente está entregando a idade aqui, né? Mas aí, Jerusa, a gente também tem um desafio, né? Porque nós somos novos, né? Temos maturidade, né? Temos vivência, somos novos, mas temos aí um caminho muito grande a percorrer em prol aí desse reequilíbrio do setor, da redução da judicialização que hoje se encontra por conta desse desequilíbrio de riscos, né? E é isso que a gente quer ver, um setor elétrico dinâmico, um setor elétrico protagonista, né? Um setor elétrico que tem uma visão de futuro e agilidade para a gente chegar nesse ponto. Acho que todos nós concordamos com isso. E agradecer a todos aí, porque foi muito construtivo para mim, tá? E aprendi muito também, como diz o Gustavo aí, com o bom mineiro, né, Gustavo? A gente sempre aprende, né? E obrigado aí, mais uma vez. Muito obrigado, Alexandre. Eu sei que o seu tempo é precioso mesmo. Acompanho o seu trabalho de perto, por motivos além desse webinar. Então, parabéns pelo trabalho que você tem exercido. Tá? Marco, por favor, final remarks. Sim, gente. Olha, foi uma satisfação reencontrá-los com saúde. E essa conversa foi muito rica. Jerusa, eu tenho que render créditos. A gente produz o conteúdo, mas temos uma área lá que dá o suporte para a gente fazer aquele PowerPoint bonito. Então, dou os créditos da nossa área especializada. E acho que uma mensagem importante, né? Assim, o futuro, a tecnologia é dinâmica, mas tem coisas da estrutura humana que são, eu não vou nem usar o termo milenar, já é para a grandeza de Edons, que é bem mais longo. Quando a gente no passado observa, né, algumas coisas que o carvão já foi uma fonte alternativa.
ao transporte marítimo clássico. E hoje temos outras questões. Então, tem muita coisa da estrutura que nós temos que são as mesmas há muito tempo. A gente tem que saber lidar com isso, com mais maturidade, com esse senso de responsabilidade. E o problema, ele só é um grande problema e é nefasto se ele não tem a solução. Se ele tem a solução, que seja pela mediação, que seja pela conciliação, a gente prospera. Deixo assim, então, essa mensagem final, agradecendo a todos, desejando boa noite, um bom descanso. Muito obrigado a todos. Gustavo, a palavra final é sua. Bom, agradeço mais uma vez a todos que ficaram conosco até agora. O evento começou às 18 horas, já estamos chegando aí às 8h30, mas acho que a gente passaria aqui mais algumas horas discutindo um tema tão instigante. Então, mais uma vez, fiquem bem, com saúde, bom descanso, como diz o Marco. Boa noite, um abraço.